Fala galera do mundo dos toys, olha só o que temos hoje aqui, o brinquedo do Transformers. Generations Combiner Wars é o Autobot chamado Skylinx. Eu acho que vai ser muito difícil transformar ele em outras coisas. É um avião e é também tipo de uma ave e se transforma em uma terceira coisa que eu vou mostrar pra vocês também. Eu lembro que quando lançou o vídeo, nossa, todo mundo queria assistir. E até hoje, os filmes que lançam, né? Eu quero assistir, gosto muito de Transformers. Olha só, Skylink se considera um dos mais talentosos guerreiros Autobot. Agora que denomina o poder da combinação, ele realmente tem algo do que se vangloriar. Sua forma combina com o Skyrim, um veloz combiner. Então, olha só, ele vem nesse formato aqui, parece uma ave muito grande e se transforma em avião também. Olha só, muito, muito bonito com os mísseis aqui, parece. E é o seguinte: se você conseguir também comprar o Wheeljack, o Hound, aí o Smokescreen e o Trailbreaker, você consegue montar o Skyrim. Olha só que top, que nem esse aqui. Fica, é o corpo dele, depois tem os dois braços e as duas pernas. Então é o seguinte, galera, se vocês gostarem bastante desse aqui, eu tento comprar os outros quatro para a gente poder montar o maior de todos. Beleza? Então vamos abrir aqui. Deixar aqui, ó, fechar essa caixa. Deixar aqui do lado e vamos começar a ver como que ele funciona. Olha só. Tem várias coisas aqui, vai fazer um pouco de barulho para tirar essas peças. Ó, uma pecinha aqui, outra aqui, e agora eu vou ter que tirar todos esses elásticos para conseguir tirar o grande Skylinx da caixa. Vem como se fosse um card aqui, Skylinx, para você fazer coleção Generations Transformers. E agora a gente vai ter que fazer a transformação dele e o manual tá lá dentro, ó. Esqueci de pegar o manual. E olha só que bonito ele transformado aqui numa ave. Ó, a cabeça dele pode encaixar aqui depois para ficar como se fosse um avião. Olha os dentes dele aqui. E você fecha para transformar em avião também. Agora tirou, ele vai ficar como se fosse uma ave, ó. Você pode colocar a asa dele pro lado aqui. Olha só que bonito. Aqui os pés. Ó, você pode deixar ele um pouquinho mais para cima. Muito, muito bonito o rabo dele aqui. E você pode transformar aqui em várias, várias coisas. Ó, aqui tem a cabeça do Skyrei, olha só. Para depois transformar ele no maior de todos, certo? Mas aqui a gente vai tentar transformar ele no avião que ele consegue se transformar, ó. Tem várias coisas para se fazer aqui. Então é o seguinte, vamos tentar transformar ele no avião, certo? Vamos ver se a gente consegue fazer, que vai, é muito difícil, tem muita peça para encaixar. Vamos lá, então, tentando fazer a base do avião aqui, ó. Já tá quase, né? O avião aqui. A traseira aqui, você tem que encaixar e trazer essa outra asa aqui em cima. Beleza, ó. Aqui em cima meio que já tá montado o avião. Olha só que legal que ficou o avião. Só que ele tá com patas ainda. O avião tá com patas. Então a gente tem que recolher essas patas aqui, ó. Assim. Fazer outra desse jeito aqui também. Aí. Assim, olha só, aqui já ficou certinho para ele pousar. Agora é da frente, falta as patas da frente, ó. Então você tem que vir aqui ao peito do nosso robô Autobot, puxa para cima e agora você tem que dobrar ela para dentro, virar aqui, beleza? E dobrar para dentro, acho que é pro outro lado. Que é a parte mais difícil que tem. Que é bem difícil de você conseguir achar o lado que é para fazer. Aí, achei o lado, jogou a pata dele aqui dentro.
Vamos fazer igual desse lado aqui. Pá, assim. Beleza, joga a pata para trás. E puxou. Olha só, agora você fecha o peito dele aqui, assim, ó. Olha só como ficou aqui embaixo. E agora ele consegue pousar certinho, como estava mostrando na nossa no pacote. E pode colocar aqui também embaixo essas armas dele. Aqui também. Aí. Aí, assim, olha só que legal. Então o avião voa, pousou, e aqui embaixo ele tem o carrinho que ele guarda, ó. O avião. Muito bom. E agora para transformar em Skylinks de novo, não é tão fácil também, hein? Vou tirar aqui, abrir a boca dele aqui. Puxou a cauda dele aqui. Primeiro a gente tem que voltar as partes aqui, ó. Aí. Aqui assim que é bem difícil, hein? Ó, a pata traseira dele. Mais uma pata traseira. Ó, já tá voltando. Agora falta essas duas patas, que são as mais difíceis de encaixar aqui. Ó, tá ao contrário. Agora sim, perfeito. E tirar a outra pata aqui. É até difícil de mostrar para vocês, hein? De tanta coisa que tem que fazer. E ó, a cabeça dele lá dentro, ó. Que depois, quando comprar os cinco desses daqui, a gente vai conseguir mostrar a cabeça dele certinho. Aqui a cauda, a asa. E olha só, transformamos de novo num pássaro. Aqui, o pé dele. Pode deixar assim, ó. Olha só o tamanho que ele ficou novamente, ó. Vou rodar aqui para vocês. Muito top, galera. Então você pode transformar ele em pássaro e também em um avião. Então aí está o Skylinks. Muito bom. Espero que tenha gostado. Clique em gostei, se inscreva no canal. Mais um brinquedo do Transformers pro canal, beleza? Tamo junto sempre. Grande abraço para vocês. Valeu.